Hey, guys! Aqui é a Bi e eu e minha irmã Giovana, somos as gêmeas do inglês, tutos especialistas em descomplicar o inglês para você falar de uma vez por todas e no vídeo de hoje eu vou te ensinar a deixar qualquer norte-americano de queixo caído com seu inglês. Bom, eu aposto que você conhece o provérbio água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. E eu também tenho certeza que você sabe que esse provérbio não tem nada a ver com água, com pedra, mas na verdade ele fala sobre perseverança, sobre como coisas que parecem impossíveis podem ser realizadas quando a gente se esforça muito, quando a gente realmente é persistente. Agora, isso eu falar para você essa frase aqui, olha. You can lead a horse to the water, but you can't make him drink. Significa, você pode conduzir, levar um cavalo até a água, mas você não consegue fazer ele beber. Você pode estar se perguntando, mas que raio de frase é essa, Bi? Mas o que, que tem a ver isso com, com todo o tema da aula? Bom, pasme, mas esse é um provérbio super famoso norte-americano. Ele tem muita relação com o fato de que a gente consegue ajudar as pessoas até um certo ponto. Depois as pessoas elas têm que também desejar. É fazer com que as coisas aconteçam. Você consegue levar o cavalo até a água, mas ele precisa desejar beber. Então a gente não consegue fazer tudo pelos outros. A gente consegue ajudar até um certo ponto, mas a partir daí a pessoa também tem que tomar a atitude de querer se ajudar. E olha só, você deve ter percebido, né, que provérbios eles são conselhos, sabedorias populares de alguma cultura e geralmente eles não podem ser traduzidos ao pé da letra. A gente não pode traduzir que água mole pedra dura tanto bate até fura, que a gente pode levar um cavalo até a água, mas não pode fazer ele beber. Você tem que pegar a sabedoria por trás. De tudo isso. E uma coisa legal sobre provérbios é que eles ajudam muito a gente a conhecer um pouco mais sobre a cultura de um país. Os provérbios eles são muito. É... Locais, né? Então o Brasil tem os seus próprios provérbios, a sabedoria americana é outra, em alguns outros países é outra. E conhecer um pouco disso faz com que a gente se aproxime um pouquinho mais da cultura. E também tem um outro bônus que você pode ter certeza que você se você tiver numa conversa aí com um nativo norte-americano e você soltar um provérbio que é tradicional para eles, eles vão ficar de boca aberta, de queixo caído e vão achar que você vai soar muito mais fluente. Pensa só, se o um norte-americano ele chega aqui no Brasil e fala Mentira, tem perna curta. Ou então ele vira e fala: Pra baixo, todo santo ajuda. Você vai ficar. Meu Deus, ele tá dominando muito o português, sabe? Até os provérbios, essas falas, esses ditos populares, é a mesma coisa que vai acontecer se você tiver numa conversa com um norte-americano e você soltar um provérbio que tem a ver com a cultura deles. Então, pensando nisso, eu separei alguns provérbios super famosos, nos Estados Unidos especificamente, e vou ensinar para vocês como falar e em que sentidos usar cada um. Além de ser um baita boost aí no seu vocabulário, você ainda vai poder ter essa experiência de talvez mostrar-se super fluente pra alguns. Norte-americano. E vamos lá, o primeiro que eu separei é o take it with a grain of salt, que é tome com um grão de sal. A gente usa essa expressãozinha para falar para pessoa tomar cuidado com o que ela tá escutando, ou porque o que ela tá escutando é duvidoso, ou porque é algo que não tem muito fundamento. Então, por exemplo, vamos supor que alguém te conta um super caso, sei lá, eu viro para você e falo, oh, you should take it with a grain of salt. Você deveria tomar cuidado, né? Tipo, não vai acreditando em tudo. Toma com um grão de sal, toma com cuidado. Seria esse o caso para você usar esse provérbio? Mais um provérbio super legal aqui. It's always darkest before the dawn. Então, é sempre mais escuro. Antes do amanhecer. A gente usa esse provérbio para consolar as pessoas quando elas estão vivendo momentos muito difíceis, muito é, sofridos, no sentido de que, olha, antes das coisas melhorarem, elas tendem a estar tá muito ruins. Então, está muito ruim agora, é porque logo vai melhorar. A gente tem a parte mais escura da noite antes de vir o amanhecer. Então, é bem legal para usar para consolar alguém. It's always darkest before the dawn. Beleza? É muito legal. Take it from me, buddy. Mais um provérbio que eu separei aqui. There's more than one way to skin a cat. Que há é mais de uma maneira de esfolar um gato. Esse aqui é bem gráfico, tá? Então não leva a sério isso de esfolar um gato. Eu acho horrível a tradução literal desse provérbio. Mas na verdade ele quer dizer que existe mais de um jeito de realizar alguma coisa. Então vamos supor que você quer realizar uma tarefa na sua empresa de um jeito e o seu colega quer realizar de outro. Você pode falar, OK, there is more than one way to skin a cat. Tem mais de um jeito de você conseguir realizar uma tarefa. Uma mesma tarefa não precisa ser feita só de um jeito. Pega o inglês, por exemplo. Tem mais de um jeito de aprender inglês. Você pode aprender inglês com o curso online maravilhoso Be English, que é muito menos traumático, um caminho muito mais fácil. Mas você pode escolher também outros caminhos que podem também te levar para o resultado da fluência. Talvez seja mais difícil, mais arduo, mas tem mais de um jeito. Então, tem mais de um caminho para você alcançar o mesmo objetivo. There's more than one way. To skin a cat. Esse aqui é um bem legal. There's more than one way to skin a cat. Um próximo que eu separei aqui: There's no such thing as free lunch. There's no such thing as free lunch. Que seria não existe almoço grátis. Esse eu acho que é bem fácil de entender, né? Por exemplo, se alguém virar pra você e fala assim: Meu, descobri um cara que te ensina a ganhar dinheiro fácil enquanto você tá dormindo e sem ter que trabalhar muito. Aí você pensa, ah. Pelo amor de Deus, tem coisa aí, isso não é muito confiável, deve ter algum esqueminha aí. There's no such thing as a free lunch. Então não existe essa coisa de, de almoço grátis, ou seja, de ter um esquema muito bom e miraculoso sem você ter que dar nada por isso, sem você ter que pagar por isso, sem você ter que se esforçar, ralar por isso. Não existe um esquema de ganhar muito dinheiro não trabalhando nada. Não existe um esquema de você, sei lá, é. Memorizar muita coisa sem estudar nada. Tem algum esqueminha aí, tem alguma mentira, tem coisa aí que é duvidosa. Então, não existe almoço grátis. There is no such thing as a free lunch. Isso aí é ótimo também. There no such thing as a free lunch. E mais um aqui que eu separei, que é um dos meus preferidos, o último de hoje. If it ain't broke, don't fix it. Na verdade, usar esse ain't tá errado, tá? A tradução seria: se não está quebrado não queira consertar, não conserte. E a gente deveria usar o isn't, né? If it isn't broke, don't fix it. Mas esse end é um jeitinho uma negativa bem coloquial, bem informal que a gente usa para substituir outras negativas, como por exemplo, o isn't. E como eu disse, significa bem isso: ó, se não tá quebrado, não conserta. Seria como o nosso em português: em time que tá ganhando, a gente não mexe. Então, if it ain't broke, don't fix it. Ou quando um processo na sua empresa tá rolando super bem, aí alguém chega e fala: eu acho que a gente poderia mudar como esse processo é executado. If it ain't broke, don't fix it. Pra que que você vai mexer no time que tá ganhando? É um provérbio também super comum norte-americano e que vai te fazer soar super assim, ó. Entendedor da língua. Se alguém estiver conversando com você, uau, wow, nossa, essa menina, esse cara, eles falam muito bem inglês, né? Conhecem todas essas coisas da nossa cultura. If it ain't broke, don't fix it, right doc? Me conta aqui embaixo nos comentários qual desses provérbios você mais gostou. Lembra de novo que a gente não pode levar em conta a tradução literal, porque às vezes é até bizarra, igual a do esfolar o gato, mas a gente tem que levar em conta o, a sabedoria que está por trás do provérbio e lembrar que ele diz muito sobre uma cultura, que ele é muito local e que é maravilhoso conhecer mais de uma cultura através também desses traços linguísticos. Comenta aqui embaixo o que você mais gostou, tenta colocar em alguma frase, porque aqui é hashtag aprende e aplica. E não se esquece também de deixar um like nesse vídeo, já se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, e eu te vejo no próximo. Take care!